amigos, mano! Hoje começando mais um vídeo pra vocês aqui, mano, no canal do Lado da Horn. É o seguinte, rapaziada, voltamos ao ponto de origem, o ponto de partida, de onde tudo começou. Bruno, o que, que você tá fazendo agora? Mano, tem gente dormindo ainda lá, meu parceiro. São mortos, mano. Mano, os caras tá muito cansado. A Amazônia, mano, pegou muita energia dos meus amigos. E eu não posso deixar com que eles fiquem dormindo, né, tripulação? Olha, eu vou acordar eles com o extintor de novo. Eles estão dormindo aqui na rede. Eu vou, ó. Eles estão lá em cima. Ó, eu vou acordar eles agora, que nós chegou. Nós chegou e agora já tem que ir embora do barco. É, gente, agora, ó, vai ser a parte 2 do meu vídeo. Porque, velho, Bruno, vamos lá? Porque, mano, eu sei que o Renato tá acordado e o Thiago também, mas o Boquinha tá acordado também, mas tem algumas pessoas dormindo. Acho que é tão ruim que eu tô dormindo, mano. Não sei se tá tendo ainda, mas eu cantar, ó. O barulho vai valer. Gente. Eu não sei se sobrou do outro vídeo, tá ligado? Mas olha lá, do jeito que eles estão ali, ó. Todo mundo tá na rede. Ó, eu acho que o mundo acordou, tá ligado? Vendo. Gente, vai ser louco. Galera, chega mandando. Em 3, 2, 1. A gente chegou, tá? Só pra avisar aqui, ó, que a gente chegou aonde a gente tem que dar. Vira minha orelha e você ajuda. Gente, eu quero falar pra vocês, vão levantando. Sério? Chegamos, rapaziada. Gui, levanta, Gui. Chegamos, Gui. Levanta, Gui. Mano, você tava... Doeu o ouvido? Pô, deu um susto, viado. Eu peguei esse pó inteiro aí. O Renato, mano, eu gravei o vídeo com ele. Nossa, era muito gelado. Ah, eu passei na hora. É, eu fui lá. É, você tava acordado. Eu fui lá, né? Te ajudei, né? É, o Renan ajudou, Renan. Você sabia que você ia participar do vídeo 2? É, tomando os olhos, falou que ia ter parte 2, mas eu sabia que era comigo. Mano, eu vou pegar um negócio lá, então, pra gente continuar esse grande vídeo. Tem mais um extintor lá embaixo que aí, ó. Porque saiu pouca fumaça e o Gui tá dormindo ainda. Eu vou pegar mais um, então. Então eu vou pegar pra vocês verem. Vou pegar mais um extintor. Eu posso pegar? Será? Não, não. Posso sim. Eu acho que eu posso sim. Deixa eu... Ô, meu capitão. Não acordou, mano. Os caras tá deitado. Eu acho que eu vou ter que precisar de mais um. É, pois é. Pode? Ah, já saí? É. Olha, mas se eu pudesse. Esse aí, será que eu posso? Só um pouquinho, aí depois nós voltamos no lugar. Não, isso daí não. É aquele que me deu o extintor, rapaziada. Será que deve ter outro aí por aí? Ele falou que deve ter outro barco. Olha, se nós tiver, esses meninos vão ver. Esse é de pó. Rapaziada, ele me deu isso aqui. Ah, consegui aqui, ó. Consegui. Mano, e agora deixa eu ver como funciona isso aqui. Isso aqui eu nunca joguei, velho. Deixa eu ver como funciona isso aqui. Meu Deus. Mano, olha. Vem cá, Bruno. Mano, agora se eles não acordou, agora eles vão acordar, mano. Juro, esse aqui não é barulho. Mano, olha isso aqui. Esse aqui é diferente. Chega de barulho, gente. Agora vamos partir para a agressividade. Sai da minha frente! Rapaziada, vocês vão embora, meu povo! Rapaziada, vocês vão embora, meu povo! Rapaziada, vocês vão embora ou não vão embora? Gente, vocês vão... Tá apoiando a sua rede aqui, ó. Gente... A Dani bate o Dani. Vocês vão embora ou não vai embora? Vai parar, gente! Não é grisadinho, vocês são alvos! Olha aqui, sério, leva esse trabalho. Olha, sai daqui, Léo! Ô, gente, esse aqui é água! Eu tô chegando aqui nele. Mano! Mano, não! Não, Gui! Não, Gui! Não, Gui! Não, Gui! Não, Gui! Até acabou agora! Não, Richard! Imagina, filho da puta! Que vale tudo! Rapaziada do céu! Mano, não sabia que jogava tudo isso aqui de água. Mano, olha o que aconteceu! O que foi? Não, o quê? Não, por quê? Não, por quê? Por quê? Não quero deitar, não quero deitar. Onde que eu vou? Não, o que você vai fazer? Não, o quê? Não! Não! Nossa, viado! A câmera, olha! A caixa, meu Deus! Mano, que bagunça, né? Meu Deus do céu! Mano do céu, tá frio, hein? Vai limpar agora. Sai fora! Sai. A Dani tá colhendo com maldade, Gui. Olha, parou. Eu tava saindo brincadeira. Tava uma brincadeirinha, gente. É só acordar. Não, para. Você vê na maldade. Ah, tá passando mal. Oi, minha câmera. Nossa, Léo, o Renato molhou tudo sua câmera. Ih, desligou a câmera, desligou. Pifou. Pifou a câmera, pifou. Mano, olha aqui na minha... Ó, parou. Olha onde tem dentro da minha bunda. Minha câmera aqui. Minha câmera. Agora pode jogar no Bruno. Segura ele. Mano do céu, olha a bagunça que nós fez aqui, ó. Ô, Rich, chegamos, tá? É só pra avisar que nós tá bem. Segura ele, Muca. Segura a Muca. Olha, tá bom, segura. Vem cá. Tá tudo certo? Olha, tá tudo... Não sei não. Se é o Alberto que vai falar. Eu vou atrás do Muca. Olha, virou bagunça, mas o bom é que eu acordei. O bom, não, ó, eu tô com a câmera aqui, ó. Não, tá todo mundo atrás de mim aqui, vai, ô. Legal teu poder, mano. É, mano, é mó legal, tá desse lado aí. Ah, então parou. Olha isso aqui, ó. Acabou. Água. Agora você vai pegar o bagulho. Eu vou chamar um amigo meu que vai acabar com essa sua brincadeirinha. Tá feliz, Léo? Não, foi legal, todo mundo acordou mais agora animado, disposto, né? Pronto pra ir embora. Quem gostou aqui, gente? Gente do céu, olha, né? Dani, a próxima vez que você vir numa... Ai! Próxima vez que você vir na viagem fazer uma bagunça desse jeito, você não vai estar mais convidada, tá bom? Renato, vamos embora. Mano, obrigado pela viagem. Rapaziada, a gente chegou aqui de volta. Nós tem que se vingar do Boquinha por ter feito aquilo com você. Ô, é verdade, né? Só do Boquinha, né, Renato? Desgramado. Você, olha, nem sabia, mano. Na hora que eu só paguei. Eu falei, mano, por que me derrubar? Aí agora, mano, na hora que eu vi pra trás... Você acordou o Boquinha com o senhor? Você não acordou. E ele foi lá e jogou o giro em você. É verdade. Ô, Boquinha, o que que... Não acordou. Não acordou, não vi. Eu nem vi você, na verdade, né, Luquim? Jogou água nos outros, né? É, né? Não, eu acho que você... Eu tava sem camiseta, o extintor tava bem gelado, tá? Aí eu fui me secar e coloquei a camiseta. Acabei de colocar a camiseta. E o gelo não tá gelado e molhado, não, né? Toma lá da cá. Ô, você vai pegar o C, bobão. Pode vir. Mano, eu acho que eu nunca gravei outro lado com Boquinha. Agora. Vai, agora então. Agora então, vai. Pega. Gente, deixa nos comentários depois pra mim gravar uma trollagem com o Boquinha. Eu sei que eu não gosto de ovo. Isso é pesado, hein? É só jogar um ovinho dentro dessa goela aqui, ó. Tá bom. Se abrir a porta, vai ter quilômetros de ovo dentro, tudo quebrado também, tá? Deixa uma trollagem sem ser com ovo aí, com o Boquinha, para você. Gente, gente, é já isso, mano. Eu abri a porta da porta assim e o outro. Cala a boca, eu não tô mais falando. Nunca mais você lava e nunca mais segue. Nossa, Chico, aquela carniça. Oh. Nossa, eu acho uma boa ideia. Eu tô com você, viu, Boquinha? Ele que falou pra fazer uma trollagem com você, Boquinha. Vamos fazer uma coisa com o Renato? É, né? Vamos. Eu fiquei quieto. É só pra na nossa sala. É, ó, vamos arrumar as malas, vamos indo. Acabou aqui a embarcação. Bora. O Gui, você me pegou e me derrubou também. Ah, não sei o que é, porque nós ia jogar você na água. Aí eu vi os caras vindo, eu até saltei. Eu falei, ah, não, isso eu não concordo. Tem que acertar 2 extintores, 3 lavagens de rede. É verdade. Não, não tem não, tá de boa. Não, fica com você, a conta. É, nós estamos juntos. Valeu, gente. Mano, eu vou deixando esse vídeo por aqui, rapaziada. Deu minha hora. Sem barco. É nóis. Tá mesmo, né? É, tá fodido aqui, só sai a hora que eu resolvo. Vocês são meus prisioneiros. Ô, eu sou o Alberto, deixa eu falar com o seu Alberto. Olá. A rede, o Chito. Não, não, não. Cada rede é R$100. Não, não precisa não, tá de boa. Obrigado, hein? Olha, tamo junto. Eu gostei muito dessa viagem. Fica com o boné. Ó, brigadão pelas brincadeiras, hein? Olha, foi legal demais. Agora eu vou indo, tá, gente? Valeu, mano. Valeu, obrigado. O Richard disse, paga a conta, mano. O Richard vai pagar mesmo. O Richard é meu amigo. Você é desse tipo aí? É não, não deixa embarcar não. Ele não deixa não. Mas ele tá dizendo aí, quem vai pagar é o Richard. O Richard. Eu já quero ir embora. Deixa aí, então. Deixa eu vir pra aqui. Se você gostou, deixa o like. Vamos embora, último. É nóis. Pode ir acelerando essa embarcação aí. Vamos. Tchau, gente. Tchau. Aí, rapaziada. Fiz o Pix, né? Do seu Alberto lá, porque... Quanto que custa cada extintor? 150. Aí deu 300. Aí eu mandei 50 então, pela bagunça. Pra lavar as redes. Pra lavar a rede. Gente... Top demais, foi incrível, mano, incrível mesmo. E, mano, era necessário eu ter acordado essa rapaziada aqui, porque, né, ninguém tava... Eles estavam dormindo lá, já tava na hora de... Todo mundo tava dormindo, meu. Então, mano, estamos indo embora e vamos ficar com esse pôr do sol lindo aqui. Olha que maravilha, meu Deus! É isso, gente, eu vou deixar esse vídeo por aqui. Se você gostou, mano, deixa o like. E valeu, mano. Falou e...